Na cara dele, Jean! Aê, Jean! Continuou, Jean! Tá tonto, vai, dá mais um! Para, Jean! Ele tá tonto, Jean! Ele tá tonto! Aê, ó!
É dele, só as costas. É dele, é dele. Respira, respira, respira. É nossa! Tira a foto do cara lá sangrando lá, pô. Força, Jean! Força, força, força! Vamos parar as coisas, você não tem.
cara feia! Bate! Boa! Bate, bate, bate! Aí, virou, bate! Vai, Jean! Vai, Jean! Thank you.
ele, Jean. Você tem um minuto pra você socar a cara dele aí. Soca a cara dele. Ele tá apavorado. Segundo!